Eu sou a Stephanie, tenho 23 anos. Eu danço há 14 anos e eu iniciei os meus estudos na dança aqui na Secretaria de Cultura, de Turismo, aqui na Fundação Cultural, e com os meus 9 anos. Com 10 anos, eu fiz o teste para a Escola do Teatro Bolshoi no Brasil. Passei. Com os 11 anos, eu fui para lá. Estudei lá durante aproximadamente 7 anos. E depois retornei para cá. Me formei em dança aqui mesmo, na Fundação. Tirei o meu registro de bailarina profissional. E também comecei a estudar educação física, sou formada em licenciatura e bacharel, atuo na área da licenciatura hoje. E também, durante esse período, fui chamada para fazer parte da equipe de professores aqui da Secretaria de Cultura, onde eu já estou há mais ou menos 5 anos. Bom, agora nós estamos retornando aos poucos. Vamos iniciar as aulas novamente, primeiro com os alunos mais velhos e seguindo todo um protocolo de segurança, tanto para nós professores e para vocês alunos, com todas as medidas, né, com toda a responsabilidade e cuidados que são necessários neste momento que nós estamos passando. Esperamos ter um ano de muito aprendizado, de muito desenvolvimento. Até porque nós estávamos há praticamente um ano parado. Então agora vamos voltar com tudo, dando sempre o nosso melhor, para que a gente possa fazer com que esse ano seja melhor, seja um ano melhor do que o ano de 2020 e que seja um ano de muito crescimento, tanto para nós professores quanto para todos vocês alunos.